Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Palavra da salvação. Não só de pão o homem viverá, mas de toda a palavra que procede da boca de Deus. Meu irmão e minha irmã, a palavra é pão que nos sustenta no nosso dia a dia. É por isso que reservamos no nosso cotidiano esse espaço especial para que, como comunidade de fé, reunida ao redor da palavra de Deus, nos alimentemos da voz do Senhor. A voz do Senhor não é simplesmente vibração sonora. A voz do Senhor é força de transformação. Por isso te convido, querido irmão, a fazer deste momento o momento da graça de Deus, onde Ele vem ao nosso encontro através do Evangelho, nos mostrando o caminho a ser seguido. Abramos o nosso coração. Deixemos que o Senhor nos fale. E ao escutar a voz de Deus, nos comprometamos em testemunhá-la em nossas palavras e em nossos gestos. Vamos acolher a mensagem do Evangelho. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Ai de vós, escribas e fariseus hipócritas, sois semelhantes a sepulcros caiados, que por fora parecem belos, mas por dentro estão cheios de ossos, de mortos e de toda podridão. Assim também vós, por fora pareceis justos aos homens, mas por dentro estáis cheios de hipocrisia e de iniquidade. Ai de vós, escribas e fariseus hipócritas, que edificais os túmulos dos profetas e enfeitais os sepulcros dos justos, e dizeis: se estivéssemos vivos nos dias dos nossos pais, não teríamos sido cúmplices deles no derramar o sangue dos profetas. Com isso testificais contra vós que sois filhos daqueles que mataram os profetas. Completai, pois, a medida dos vossos pais. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Querido irmão, querida irmã, o Evangelho de hoje é continuação deste conflito de Jesus com os escribas e fariseus. Deixemos que este ensinamento de Jesus nos ajude também a viver a nossa experiência de fé, livres deste comportamento farisaico. Hoje, quando Jesus interpela os fariseus, e conforme nós já dissemos, que Jesus os chama de hipócritas justamente porque não vivem uma experiência religiosa autêntica, mas vivem uma experiência religiosa de aparência, Jesus os chama de hipócritas. E nós também corremos este risco de muitas vezes não viver uma experiência religiosa que seja autêntica. Muitas vezes vivemos essa experiência religiosa simplesmente como uma aparência. E segundo o que diz aqui o Evangelho, isso não nos ajuda a fazer uma verdadeira comunhão com Deus. A verdadeira comunhão com Deus brota a partir de dentro, e não simplesmente de aparência. Então verifiquemos, será que eu também não estou vivendo uma experiência religiosa simplesmente de aparência, ou de fato estou me comprometendo com a mensagem do Evangelho? Vejamos bem, o Evangelho de hoje começa utilizando essa imagem forte. Ai de vós, escribas e fariseus hipócritas, sois semelhantes a sepulcros caiados, que por fora parecem belos, mas por dentro estão cheios de ossos, de mortos e de toda podridão. Vejamos bem esta imagem, é muito forte. Jesus compara os escribas daquele tempo justamente como um sepulcro, bonito, enfeitado com pedras bonitas. Mas o que existe por dentro são ossos, podridão e às vezes cheira mal. Então é preciso que a gente tenha este cuidado para que não vivamos uma experiência religiosa simplesmente de aparência, por fora bonitos, mas por dentro não temos este cuidado e este cultivo verdadeiro com a nossa intimidade com Deus. Nós até temos um ditado popular que diz assim: por fora, bela viola, mas por dentro, pão bolorento, justamente aquilo que Jesus está dizendo aqui no Evangelho. A gente precisa cuidar, antes de tudo, dos valores do nosso coração. O que é que nós estamos alimentando dentro de nós? A experiência religiosa verdadeira brota a partir de dentro. Não basta a gente querer viver de aparência.
Jesus combate esse tipo de coisa e chama isso de hipocrisia. Por isso é preciso que cada um verifique os seus gestos, como é a sua expressão de fé. Por que que você vai à igreja? Por que que você reza? É simplesmente como aparência, como gesto externo? Ou você reza, você vai à igreja, você vive os valores do Evangelho realmente como um compromisso interior, como desejo profundo de comunhão com Deus a partir de dentro, como uma experiência religiosa autêntica e não simplesmente para ser visto pelos outros. Jesus interpela duramente os fariseus, os escribas, porque se comportam assim. Ai de vós, vós sois como sepulcros, enfeitados com belas pedras por fora, mas por dentro é só podridão. Tomemos cuidado, afinal de contas, nós também corremos este mesmo risco. Continua o Evangelho. Assim também vós, por fora, pareceis justos aos homens, mas por dentro estáis cheios de hipocrisia e iniquidade. Então não adianta a gente querer viver de aparência, por fora parecemos ser justos. Aliás, nos tempos atuais é muito importante que a gente verifique isso, porque muitas pessoas no discurso defendem a justiça e tantos outros valores do Evangelho, mas as escondidas fazem justamente o contrário. É preciso, meu irmão e minha irmã, que sejamos interpelados por aquilo que diz Jesus no Evangelho. Não podemos viver da hipocrisia. A nossa fé deve ser autêntica, a partir de dentro. Esses valores evangélicos devem ser plantados no nosso coração. Não vale simplesmente a aparência. Continua Jesus: ai de vós, escribas e fariseus hipócritas, que edificais os túmulos dos profetas, enfeitais os sepulcros dos justos e dizeis: se estivéssemos vivos nos dias de nossos pais, não teríamos sido cúmplices deles ao derramar o sangue dos profetas. E Jesus confirma: com isso testificais contra vós que sois filhos daqueles que mataram os profetas. O que Jesus está dizendo com isso? Que assim como os antepassados dos fariseus haviam matado os profetas, também hoje os fariseus continuam matando, e às vezes de uma forma pior, porque matam a reputação das pessoas, porque impõem fardos pesados, porque vivem simplesmente de aparência. É preciso que tomem cuidado, e é preciso que nós também tomemos cuidado. Muitas vezes a gente é assim. A gente no discurso defende valores, mas na prática a gente vive outras coisas. Muitas vezes, meu irmão e minha irmã, nós criamos uma distância muito grande entre aquilo que nós falamos e aquilo que nós fazemos. Por isso é preciso que prestemos atenção. A fé que nós professamos com a boca deve ser vivida no nosso cotidiano, no nosso dia a dia. Aquilo que nós rezamos na igreja, na comunidade, é isso que devemos nos comprometer no nosso cotidiano. Nós tornamos um escândalo para a humanidade quando as pessoas olham para nós e elas dizem assim: eles não vivem a fé que professam. É isso que Jesus está chamando a nossa atenção. Não podemos criar distância entre a fé que nós professamos e o modo com que nós vivemos. Por isso é preciso que deixemos que este Evangelho ressoe no nosso coração. Que não sejamos hoje chamados por Jesus de hipócritas. Que não sejamos comparados com os escribas daquele tempo. Que não deixemos o farisaísmo tomar conta da nossa comunidade. Às vezes, há muito de farisaísmo, há muito de farisaico em nossas palavras e em nossas ações. Não nos comprometemos verdadeiramente com aquilo que ensinamos, com aquilo que proclamamos. Por isso, repito, nós nos tornamos escândalo para a humanidade quando olham para nós e dizem: eles não vivem a fé que professam. Eles não se esforçam para viver a palavra de Deus que pregam. Eles não vivem a oração que rezam. Peçamos ao Senhor esta graça de viver uma experiência religiosa que seja autêntica, assim como Jesus. Que não queiramos nos esconder simplesmente atrás da aparência, que busquemos esta comunhão íntima com o Senhor, que nasce do íntimo do nosso coração, o coração como centro da liberdade humana, porque afinal de contas é ali que a palavra de Deus deve ser plantada. E desta forma,
corresponderemos melhor ao projeto de Deus, fazendo com que, a partir de dentro, faça nascer uma fé profunda e comprometida com o nosso cotidiano, com a nossa realidade do dia a dia. Estamos concluindo mais este nosso encontro com o coração cheio de gratidão. Jesus nos interpela, como interpelou os escribas daquele tempo, a fazer uma experiência religiosa que seja autêntica. Meu irmão e minha irmã, peçamos ao Senhor no dia de hoje esta graça de ter o ardente desejo no coração de viver uma experiência religiosa verdadeira, profunda e não simplesmente de aparência. Pedindo esta graça e com o coração cheio de gratidão, eu te convido para que junto nos dirijamos ao Divino Pai Eterno e a Ele façamos a nossa oração. Divino Pai Eterno, Deus de amor e bondade, te pedimos no dia de hoje a luz e a força do Teu Espírito Santo, para que penetre o íntimo do nosso coração e nos ajude a fazer uma experiência religiosa que seja autêntica, verdadeira, que buscando seguir os passos de Teu Filho Jesus, ó Divino Pai Eterno, permitamos que a Palavra de Deus faça brotar a partir de dentro o compromisso com os valores evangélicos e que busquemos em tudo viver a fé que nós professamos, a palavra que nós pregamos, a oração que nós rezamos. Assim seja. Amém. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.